Transmissões diárias em português, em ondas curtas, ondas médias e internet. Você está em sintonia com a NHK World Rádio Japão. Noticiário Internacional, duas edições diárias, programas sobre a cultura do Japão, variedades, horários e informações, acesse nhk.jp/portugese. Ligue-se no Japão. As manchetes do noticiário nesta quarta-feira, 14 de fevereiro. PIB do Japão cresce pelo oitavo trimestre consecutivo. Estrela do snowboarding Shawn White conquista ouro na categoria halfpipe. Premier do Japão afirma que vai continuar aumentando a pressão sobre a Coreia do Norte. Com vocês, Kan Shirai, Geraldo Ribeiro e Rômulo da Silva. E vamos às notícias. O escritório do gabinete do Japão afirmou que o produto interno bruto do país, de outubro a dezembro de 2017, cresceu 0,1% em comparação ao trimestre anterior,